Isto sim é o verdadeiro apocalipse. Sinceramente, eu não preciso disso. Sinceros, cheios de bituco. Copo sujo por toda parte. Vômito no banheiro. Garrafa, lata vazia. Ai, mancha de vinho no sofá amarelo. Pesto de manjericão no chão da sala. Em suma, horror. O verdadeiro horror. Mas não olha pra mim. Não. Eu não sou a responsável. Por esse absurdo. Por essa barbárie. Afinal, a festa é dele. Os amigos são dele. Eu sou uma simples observadora. Passiva. Distanciada. Bem distanciada. Eu nem quis tomar parte na festa. Pra não ser acusada de cúmplice. Ou mesmo conivente. Desse crime de honra. Bárbaro. Eu odeio festa. De qualquer espécie. Odeio a falsa alegria. Eu odeio musical. Odeio a conversa vazia. Odeio o cheiro de cigarro. E mais do que tudo, eu odeio a ressaca. Como eu odeio a dor de cabeça. Mal-estar.
domicílio. E ele nem é um amigo. Nem colega. É um parceiro de moradia. Nada mais que isso. Dividimos o mesmo espaço. Irmanamente. Um quarto para cada um. Banheiro, sala e cozinha compartilhada. Tudo definido. Tintim por tintim. No contrato. Assinado por ambos. Ele tinha seus direitos. Ah, e seus argumentos foram convincentes. É, uma festa pequena. Melhor, uma reunião. É, no máximo umas 15 pessoas. Um drink. Dois, talvez. E depois iriam todos pra balada. Ele até me convidou pra ir junto. Mas com elegância, eu recusei. Eu tenho fair play. Enfim, seria tudo muito rápido e tranquilo. Um esquenta. Assim ele definiu a natureza do encontro. Mas... as 15 pessoas... viraram 50. Os dois drinks... viraram dezenas. Com direito à escolha. Vinho. Cerveja, cachaça... tintone. Campari, whisky. Tudo do bom e do melhor. Não, mas eu não reclamei. Eu não tenho esse perfil. Eu fiquei ali. Eu observei tudo olimpicamente. Em silêncio. Num canto da festa. Observei cada convidado chegar. Beber. Fumar. Dançar. Falar bobagem. Rir. Ir ao banheiro. Quebrar copos. Beijar. E finalmente, ir embora. Um a um. Pra tal balada. Até que fiquei sozinha. Enfim. Ufa! Eu já posso ocupar o meu espaço novamente. Andar tranquilamente por minha casa. Até sem roupa, se eu quiser. Eu sou de novo a rainha do castelo. A senhora do meu destino. Agora sim. Tudo volta ao normal. Posso ir dormir em paz. Como é doce o silêncio. Boa noite. Só vejo suas costas. São costas normais. Nem curvadas. Nem musculosas. Ai, mas sinceramente... o que que eu faço? Acordo ele. Mas como? Desculpa a intromissão. Ah, não é nada pessoal, mas todos seus amigos já se foram. Você tá perdendo a balada. Eu vou dizer que é fantástico. O DJ é extraordinário. O lugar é um desbunde. Eu não perderia. Por nada. Eu não passaria a noite toda dormindo aqui. Nesse colchão duro. Sim, eu sei, ele é bem duro. Eu uso o colchão ortopédico. Ah, mas eu já acostumei. É bom pra coluna. Tudo isso é inútil. Ele parece tão profundo no sono. Aterrado em minha cama. Eu acho que ele nunca mais vai sair de lá. Até o fim dos tempos. Ou até o fim do contrato de aluguel. Olha, ah, nem tudo está perdido. É, tem um sofá. Tá, mas olhe pra isso. É, ele tá sujo, nojento. Tem também o quarto do meu amigo. O parceiro de moradia? Mas o infeliz trancou a porta. Que merda! E agora? O que eu faço? Não quer saber? O homem vai sair de lá e já chega! Thank you.
Deus é testemunha. O quanto eu tentei acordar ele. De todas as formas. Maneiras. Eu chacoalhei. Eu gritei. Esperneei. Nada. O tipo continuava dormindo. Na minha cama. Até que eu me irritei. E quando eu me irrito? Sai de baixo. Olha pra aquele saco de batata. Em minha cama. Eu virei. E só então eu vi. Sim, eu vi. O horror. O verdadeiro horror. Ele vomitou! Sim, ele vomitou. Em minha cama! Um vômito horrível. Pavoroso. Cansoso. E verde. Musgo. Na minha colcha branca. Na minha avó. Claro, eu fiquei possessa. Eu gritei de novo. Estapiei. Esmurrei. E nada. O tipo continuava dormindo. Nenhum movimento. Sequer. Estranho. Eu olhei então o rosto dele. Nem bonito, nem feio. Um rosto comum. Olhei o corpo. Nem alto, nem baixo. Nem gordo, nem magro. Um tipo comum. Nada que chamasse atenção. Imobilidade. A sua impassibilidade. Neutralidade. Nunca mudava de atitude. Ou de expressão. Sempre dormindo. Profundamente. Olha, eu acho que eu fui injusta. Com o sujeito. Há algo sim de... bizarro. Peculiar. Mas não é nada em seus olhos. Nem sua boca, o nariz. Nem nada em seu corpo. É algo mais... sutil. Bem mais sutil. A sua respiração. Sim. É isso. A sua respiração. Ele não respira. Ele não respira. Não expira. Não expira. Em outras palavras... Poderíamos dizer que... Sim. Está morto. Na minha cama. Ao lado de um vômito verde. Musgo. Sobre uma colcha branca. Da minha avó. Trajando calça jeans. Camisa azul sem estampa. E tênis All-Star velho. Que ele nem tirou pra deitar. Simplesmente morto. O que coloca a questão? O que, que eu devo fazer? Avisar a polícia? Chamar o zelador? O síndico? O IML? O bombeiro? Não lembro. O 90? O 96? Urgentemente. E lençóis e coxas também? Sim. Ainda há muito o que fazer. Para tornar esse espaço agradável. Um ambiente prazeroso. Um verdadeiro lar. Mas calma. Muita calma. Tudo ao seu tempo.
Eu sei. Não é um grande acontecimento. Uma enorme reviravolta. Mas puxa. Se não formos celebrar os nossos pequenos feitos. As nossas ínfimas vitórias. O que resta? O que resta? Não dá pra desprezar o maldito esforço. A infindável luta. Os meses de busca incessante. A ansiedade. As expectativas. As frustrações. Os muitos não. E aí? Quando menos se espera. Um sim! Sim! Um sim! E num passe de mágica, tudo parece se resolver. E se encaminhar para o final feliz. Algo raro nessa vida. Mas aí, quando tudo está certo. Vem um problema. Claro! Sempre tem um problema. Não exatamente um problema. Um vilão! O eterno vilão. Um monstro subterrâneo. Pronto para te atacar. Abominável mundo imobiliário. Dos corretores incorretos. E seus apartamentos impróprios. Com edifícios duvidosos. E direito a salão de festas. Playground. E vista panorâmica. Pro prédio do vizinho. Esse é o mundo. E eu não faço parte dele. Afinal, eu não posso comprar. Eu não tenho verba. Capital. Dividendos. E também não posso alugar. Eu não tenho fiador. Então me diga. Vamos. O que me resta? O quê? De fato. Me digam. Mas não é óbvio. Cristalino. A escala imediatamente abaixo da locação. A grandiosa e única. Sublocação. Ela mesma. Ai, eu não me envergonho. Madinha. Pois com muito orgulho. Eu subloco. Eu me sinto bem. Afinal. É o retrato de uma era. A única que conhecemos. E se forem ver? Olhar com atenção. Alguns. Quer dizer, muitos. Na verdade, milhões. Nem isso podem. Mas eu. Eu posso. E digo com a boca cheia. Eu subaloco. Um como? Um quarto. Uma cama. Umas janelas. E às vezes. Quem sabe? Com sorte. Um armário embutido. E quer saber? Tá bom pra mim. Esse é o meu quinhão nisso tudo. Afinal, são 6 dias por semana. Da mesma rotina. 10 horas de trabalho maçante. Por dia. 2 horas de condução diária. Isso quando eu não choro. Ah, porque daí a conta aumenta, e né? Muito. E aí, de todas essas horas intermináveis. Desse trabalho insosso. E de humilhações sem fim. O que me resta? O que me aguarda? Um colchão. Um assoalho. E tá bom pra mim. E só. Mas por favor, não se engane. Ah, não. Não pense que eu tô deprimida. Não, de jeito nenhum. O momento não é de lamento. O momento é de regozijo. Sim, regozijo. Alegria. Júbilo. Pois mesmo este cômodo, enfim. Essa célula mínima. Estava inacessível a mim. Pois é um fato. Pra vocês verem. Até hoje eu morava numa pensão. Ah, era algo novo pra mim. Garoneste. Simpático. E acima de tudo. Eu apreciava o espírito coletivo. Reinava entre as pessoas. E também a cumplicidade. A troca de confidências. De roupa. De conversas. De histórias. De receitas. De tristezas. Mas eu confesso que eu odeio intimidade. Ou pelo menos o excesso. Odeio a falsa amizade. O falso carinho. O afeto. Exagerado. E lá simplesmente havia de tudo.
Os conselheiros de plantão. Ah, os enxeridos. Os de cara feia. As que já viram de tudo. Os que não têm noção. As que tanto faz como tanto fez. Os religiosos. Ai, os reacionários. As mais libertinas. Os invisíveis. Eram tantas pessoas que eu já não conseguia mais me concentrar, pensar, refletir, tentar. Eu estava sempre no mesmo lugar, estagnado, girando em falso. Mas isso agora já não importa mais. Sim, porque tudo isso já é passado. Distante. Bem distante, pois amanhã. Amanhãzinho. Eu vou finalmente adentrar o meu espaço. O meu latifúndio. Mas é um fato. Eu acabei de assinar um contrato. De sublocação. É um contrato de gaveta. É o que diz. Na real, o sujeito não poderia sublocar. É o que consta no contrato dele. De locação. Foi imobiliária. É, mas sabe como é? A vida. As necessidades materiais. As contingências. Os imprevistos. Ele estava precisando. E eu também estava. E quem diria? Foi uma colega de trabalho quem armou tudo. Ela sabia que eu estava procurando algo. E que ele também buscava. Era seu amigo. E fez a conexão. E nos apresentou. Daí fomos todos almoçar juntos. Pra acertar os detalhes. Da importante transação. Mas eu confesso que no início eu achei um tipo estranho. É meio esquisito, né? Ele falava muito. Demais. Não que eu seja carrancuda. Não, sisuda. Sorumbática. Não, muito pelo contrário. Eu não sou exatamente arredia. Eu adoro uma boa conversa. Um bom caos. Mas a quem tiver. Uma boa conversa. Boa. Porque as outras? As ruins. Me irritam. Me entediam. E o sujeito estava lá. À minha frente. Tentando ser gentil. Amável. Efusivo. Falando sem parar. Desenfreadamente. Até que uma hora minha colega... Já tivesse bem. Olhou pra mim. Preocupada. E viu uma expressão exausta. Meu estado de exasperação. E resolveu facilitar as coisas. E foi direto ao ponto. Perguntou pra ele do quarto. Falou finalmente do que a gente estava fazendo ali. O quarto. O tão sonhado quarto. E ele o descreveu lindamente. Como a oitava maravilha do mundo. Um pé direito colossal. Uma vista de sonho. Um armário quase embutido. 13 metros quadrados de puro deleite. E diversão. Um sonho na Terra. É claro. Com esse entusiasmo todo. Ele me convenceu. Eu sucumbi. Afinal, quem resiste a um bom marketing? Digam. Não, e eu até perguntei. Temerosa. Sim, muito temerosa. Se ele precisava de um fiador. E o silêncio dele durou uma eternidade. De pura angústia. A apreensão. Mas eu acho que ele não entendeu o que a gente falou. E eu tive que repetir. Pausadamente. Já temendo o pior. E aí ele disse não. Bem claramente. Não precisa de fiador. Ai, eu não resisti. Ai, eu assinei lá mesmo. Na frente de minha amiga. É. Que até tentou argumentar. Quer ver primeiro, querida? Seria mais agradável. Ah, mas não. Eu não queria. Querida. Não. Eu não queria. Pois é, eu queria que ir até lá. E eu olharia. Julgaria. Eu teria algo a decidir. E passaria a depender da sorte. Do bom senso. Do juízo. Não, querida, a última coisa que eu precisava nesse momento era o bom senso. O juízo. Pois imagina. Não, ponham-se no meu lugar. E se o lugar não fosse tudo isso? E se não fosse nada que o tipo falante falou? Pior. E se fosse algo bem ruim? Tipo... uma pocilga. Mas bem pocilga mesmo. Com goteira... umidade, barulho, barata, cheiro ruim, armário podre, cupim. E se fosse mesmo tudo isso? Junto.
iria olhar para o quarto. Eu iria olhar para o rapaz. Iria sorrir. Iria dizer... Bem... Não era bem isso que eu estava procurando. Iria embora! Sem concluir o contrato. Não, querida! Definitivamente não. Eu não posso correr esse risco. Por isso que eu assinei. Lá mesmo. É. Afinal, é um contrato de carreira. É o que dizem. Se eu romper... Nada vai me acontecer. Nem uma multa. Ação judicial. Perseguição. Nada. Mas, de fato, eu tenho palavra. Não, e se eu assinei esse contrato... De gaveta. Não importa. É. Que diz que aquele quarto é meu. Privativo. Sob minha tutela. Irresponsabilidade. E que sala... Cozinha. Banheiro. Poderiam ser por mim também utilizadas. Em horários pré-estabelecidos. A combinar. Pode apostar. Esse contrato... Eu não vou romper! E amanhã... Ai, amanhã sim. Eu vou finalmente adentrar o meu espaço. O meu quinhão nesse mundo. E pode ter certeza... De que tudo vai mudar. Vai sim. Eu sei disso. Então, me digam. Este não é o momento de júbilo. De alegria. Não devemos mesmo celebrar. Tudo bem, eu reconheço. É um tanto vergonhoso admitir isso. Afinal, são mais de 30 anos. Quase 40 nas costas. No longo. E só hoje. Isso mesmo, hoje. Mais precisamente daqui a pouco. Alguns instantes. Que eu vou conhecer. Ver com os meus próprios olhos. Botar os pés. Finalmente. Na grandiosa. Famosa. Cantada e decantada. Cidade de São Paulo. Ela mesma. A metrópole colossal. Em todo o seu esplendor. Total decadência. É, depende muito do horário. É. Mas o fato é um fato. Ela é enorme. Gigantesca. Assustadora. E é preciso dizer... Não, ela nem é tão longe assim da minha cidade. Pois é. Mas eu nunca fui. Nunca. Incrível, não? Claro. Eu já poderia ter ido antes. Então, muitas vezes. Convites não faltaram. Oportunidades. Planos, agendamentos. Mas vai saber, né? Talvez a... A rotina. A preguiça. A total falta de fundos. É. Porque São Paulo é cara, né? Bem cara. É o que todos dizem. Mas no fim das contas... Eu nunca me empolguei muito. E pra dizer a verdade... Nem agora me empolgo tanto. Claro, eu já vi as fotos... Os vídeos... As notícias... As novelas... Mas não sei... Me pareceu sempre uma cidade a mais. Pra que ir, então? Sinceramente, não sei. Eu nem acho ela tão diferente assim. Ah, da minha pequena cidade? É, talvez uns prédios a mais. Ah, tipo umas pessoas a mais. É, uns carros. Uma coleçãozinha extra. Um metrô. Um obelisco. O Ibirapuera. A Praça da Sé. Ai, municipal. A marginal. É nada de muito especial. É. Não. Oh, mas sinceramente, eu... Olho para a estrada. Eu não vejo muita coisa.
vejo nada. É, também já é noite, né? É, não há muito o que ver. É, além de que eu sou míope. Bem, não enxergo nada à noite. Mas mesmo assim, acreditem. Eu não sei muito bem. O que eu vim fazer em São Paulo? Talvez tentar algo? Diferente. De novo? Já que na minha pequena cidade... Não havia muito mais o que fazer. É, a não ser... Trabalhar. No polo industrial. Sim, temos um polo industrial. De respeito. Pois é um fato. Birigui é a capital nacional... Dos calçados infantis. Com muito orgulho. Somos uma potência... Internacional. E graças a essa pujança... Poderio econômico. Parque industrial. Até que tem bastante trabalho. É demanda de mão de obra. Do setor. Não, e olha, sinceramente... Eu até tentei me encaixar. Nesse cenário favorável. Eu trabalhei em várias empresas. Não, nas mais diversas áreas. Nas mais diversas funções. Com remunerações variáveis. Eu já fui funcionária. Operária. Estagiária. Secretária. Temporária. Mas no fundo, no fundo, eu não passava de uma pária. Sim. Uma pária. Simplesmente não pertencia. Não funcionava. Não encaixava. Mas olha, não pensa que eu desisti fácil. Ah, não. Vocês não me conhecem. Vocês não me conhecem. Ano após ano. Temporada após temporada. Eu tava lá. Persistindo. Tentando. De emprego em emprego. De marca em marca. De planta em planta. Eu tava lá. Procurando o meu lugar. Era tudo que eu queria. Achar o meu lugar. Mas nenhum. Nenhum lugar. Lugarzinho. Era prazível. Ou mesmo adequado. Ou sequer tolerável. E aí? Sem família. Sem amigos. Sem salário. A conta zerada. A autoestima destruída. Eu me vi encurralada. Totalmente encurralada. E a situação era essa. Ou eu me reinventava. E tentava algo novo. Diferente. Ou então... Eu sucumbia de vez. E confesso, por um instante, um breve instante, eu julguei sucumbir a melhor opção. Sim, a mais tranquila. Definitiva. Sabe, acabava de vez com esse sofrimento. E aceitavas tranquilamente. Serenamente. A sucumbência. A inadimplência. A falência. A total desincumbência. De tudo e de todos. E segui existindo. Como se nada tivesse acontecido. Aceitando o que eu sou e o que posso. E vivendo feliz. Um dia após o outro. Sem mais nada a esperar. Seria bom. Confesso. Mas infelizmente, digo mesmo. Infelizmente, ainda havia uma centelha de ambição, a maldita ambição, o desejo de algo mais, maior. Mas que algo era esse? Não, vai saber. Talvez fosse só uma teimosia. Comichão. Que te fez não desistir. E aceitar a luta. A árdua luta. A infindável e inglória luta. Do tentar algo. A mais. Diferente. Pois é. Um erro. Não, um erro terrível. Essa maldita missão. Mas enfim. Eu queria mudar. E eu resolvi começar pela cidade. Saí da eterna e pacata Birigui e os seus calçados infantis. Tentar a sorte em outra praça. Mais ampla. Diferente. Bastava ser diferente. Mas onde? Pra onde eu iria? Eu pensei primeiro. Em Araçatuba. Ah, sim! Araçatuba! Uma cidade maior. Sim, com mais opções. Mais diversidade. Mais pessoas. E claro, mais cosmopolita que Birigui. Ah, isso sim. Ah, eu fiquei feliz com a ideia. Foi. Eu logo desisti. Ah, afinal, Araçatuba não seria a solução. Era muito próximo. Muito perto. Que eu precisava mesmo. Era uma mudança. Mais radical. Substancial. Geográfica mesmo.
E eu pensei, então, em Ribeirão. Ah, Ribeirão. Ribeirão Preto. Ribeirão Preto. Ribeirão. Claro, muito mais cidade. Muito mais cosmopolita que Birigui. Deve ser tudo mais do mundo. Aí eu me entusiasmei com a ideia. Eu comecei a pesquisar. A sua história. A economia. A população. Os times de futebol. O relevo. O clima. E pesquisando o clima... Foi que eu descobri. O calor! O calor escaldante! O sol inclemente! O sol incendiário! Abrasador! Uau! Não, definitivamente eu não nasci pro calor. Não, não mesmo. Não, mas veja bem. Eu até gosto do sol. Eu acho importante. Vital para as células. O organismo. A gente não vive sem sol. É, precisamos de vitamina D. Mas em doses homeopáticas. Muito suave. Controladas. Logo me imaginei indo trabalhar. Com aquele sol incendiário. Totalmente suave. A roupa empapada. Grudada no corpo. A boca seca. A dor de cabeça. O corpo pedindo arrego. Não. Aí eu não tive saída. Eu tive que desistir. Não, Ribeirão Preto, com certeza. Não seria o meu destino. Mas tudo bem. Eu não voltei a estar casada. Eu tava em movimento. E aí eu pensei. E Campinas, hein? Claro! Campinas! É, muito mais cidade. Do que Birigui? Araçatuba. Ou mesmo Ribeirão. É. E eu fiquei feliz com a ideia. Aí eu me fixei nesse objetivo. Campinas! Eu fiz os preparativos, os planos, a logística. E pasmem! Eu tava tão focada nisso. Que eu cheguei a ir pra Campinas. Sim, eu fui até lá. É, claro, pra ver a cidade. É, observar a atmosfera. Ver como nos dávamos. Namorar a cidade. Se nos dávamos bem. Ver se dava match. Observar os barzinhos. Os pontos de interesse. As baladas. As praças, o trânsito. E andando por Campinas. Por suas ruas e alamedas. Num sábado morno. O clima aprazível. Bem aprazível. Foi o que eu pensei. Sim. Sem dúvida. Campinas. Essa sim. Muito mais cidade que... Birigui. Araçatuba. Ou mesmo Ribeirão. Mas pensem comigo. Não tentem entender. Eu já tenho mais de 30 anos. Quase 40 nas costas. No longo. Eu nunca saí de Birigui. Nunca. Eu vivi sempre na mesma cidade. Na capital nacional dos calçados infantis. E se eu vou mudar? Não pode ter certeza que eu vou. É pela primeira vez. Na minha vida. E quem sabe? Talvez. Seja minha última chance. Primeira. Única. Última. Única bala na agulha. O canto do cisne. Então pensei. Pensei. E pensei. Pensei. E saí de Campinas. E voltei pra Birigui. Decidida. Com um só objetivo na cabeça. São Paulo. Destino final. É óbvio. Se é pra ser. Que seja. De fato. A grande mudança. E dane-se o resto. Vamos pras cabeças. Depois refletindo, eu achei melhor vir antes conhecer, sabe? Sentir o clima, a atmosfera, namorar a cidade, conhecer os barzinhos, as baladas, o trânsito, ver se dava match, deixar tudo pronto, tudo nos conforme. Não, nada disso, nada nos conforme. Isso! Eu viria só na hora. Com a cara e com a coragem. Claro. Hoje em dia tudo se resolve pela internet. Ah, é mais fácil. Mais prático. Tudo ao alcance das mãos. Dos dedos. Mas até isso eu achei errado. Eu achei mais honesto. E correto. Chegar em São Paulo. Sem nada marcado. Nada pré-agendado. Só eu e a minha pequena mala. Uma mala antiga. Do meu falecido pai. Não, sem roda. Mas com alças. Boas alças. Resistentes. Não, um couro bem preservado. Eu achei que seria mais honesto. E ético. Chegar em São Paulo. Sem reservas. Pensão. Airbnb. Moradia. Nada. Olhar pra cidade. Olhar.
onde ela me leva. Onde eu vou parar? Tudo bem que não é o melhor horário. Já é quase meia-noite. Digamos que não seja o melhor horário para se chegar numa cidade desconhecida. Ainda mais uma cidade como São Paulo. Mas enfim, olha o horário com a passagem mais em conta. Pois isso é um fato. Não, as passagens de hora andam pela hora da morte. Não, dificultando a minha a todos. O direito inalienável de ir e vir. Um direito sagrado. Constitucional. Mas enfim, era o que tinha. Hoje é isso que temos. E além de tudo... Não, eu ouvi minha vida inteira. A mesma história. A mesma ladainha. De que São Paulo é São Paulo. Uma cidade, 24 horas. 7 dias por semana. Muita para. Muita hora. De noite. Noite e dia. São Paulo pulsa. São Paulo vibra. São Paulo pra fora. São Paulo te devora. São Paulo te devora. Pois então. Estou pronta. Eu levei mais de 30 anos. Quase 40 nas costas. No longo. Mas agora estou aqui. Pro que der e vier. E o que for. Será. Portanto, São Paulo. Venha me apavorar. Me engolir. Me deglutir. Quero ver o que você preparou pra mim. Quais são os seus segredos guardados? Os seus encantos ocultos. As loucuras subterrâneas. A violência, a agressividade. A poesia. Venha me mostrar. O que você quiser mostrar. Pois eu estou aqui. Eu e a minha mala. Estou aqui. De peitos abertos. E olhos também. Bem abertos. Apesar de mim. Eu posso parecer uma sonsa. Idiota. Caipira, primária. Sem noção. Nem profissão. Uma pária. Completa. Mas eu tenho os meus trunfos. Pequenos, sem dúvida. Inadequados, talvez. Mas trunfos. São trunfos. E é bom a gente se valer deles. E eu vim preparada. Muitíssimo preparada. O momento é agora. E olha... Já vejo aí na frente. A placa. A placa que avisa. Limite de município. Só mais uma curva. E pronto. Cheguei. Cheguei ao meu destino. São Paulo. Cá estou. Uma praia.
Eu não estava ali. Uma luz ao fundo. Ou estava? Eu nunca fui à praia. Eu já sei. Eu estou sonhando. Ou flutuando. Mas a sensação de meu corpo é real. É pesada. Eu só estou um pouco atordoada e eu acho que eu engordei ultimamente. De qualquer maneira, é uma praia. Dane-se. Será que... Não! Eu estou com medo. Uma incrível vontade de fazer xixi. Uma luz ao fundo. Parecia que o mundo estava mais colorido e radiante. Technicolor. Mas um colorido assim, fosforescente. Isso. Tipo anos 90. Clubber, grunge, calça rasgada, camisa xadrez. Bom, sei lá. Mas isso não importa. Eu sinto vontade de fazer xixi, mas não consigo me mexer. Pensar nisso me dá vontade de rir. Eu tenho pensamentos desconexos. Ou quem sabe eu sou pensamentos desconexos. Cheiro ruim. Veio junto com a brisa da praia. O meu avô nunca cheirou bem. A praia não cheira bem. Tem cheiro de peixe podre. Ele é bom. É velho. E ele cuida de mim. Eu preferia que ele não existisse. Mas, universo, né? Sabe como é? Prepara todas as manhãs a minha lancheira. Nesse dia. Ou foi outro? Ele me visitou. Ou foi sonho? O lance da lancheira. Eu não lembro. Eu não me mexo. Se isto é real. Eu até gosto. Isso também parece real. Mas todo o resto... Enfim...
adulta. Ele era bom. Foi então que a água salgada veio. E o crocodilo verde? Gosto de répteis. Uma sensação de loucura acariciou suavemente a minha mente. O crocodilo verde. Quer saber? Eu não tinha escolha. Gosto disso. Era como uma libertação. Era algo como ser e pronto. Não há escolha. Ponto. Pronto. A minha cabeça dói. Ele baba, baba dos répteis. E eu tenho medo. Apesar do sol. Eu tô gelada. Uma praia supostamente é pra relaxar. Eu acho essa situação totalmente desnecessária. Eu não gosto de sol nem de praia. Os crocodilos também não. Eu acho que eu nunca conheci uma praia. Tá escuro. Ou conheci? E as águas de coco na minha frente que tapa minha visão do mar? Dones? Quantos anos eu tenho? Um sol escaldante. Areia? Areia queima minha pele. Um 5, talvez. Tem algo que queima, mas eu não tenho sono. Prefiro não ver. Quando eu jogava vôlei na rua e não pegava a bola, eu deixava o time adversário fazer ponto. Ponto! Bem feito! Eu não vou correr atrás da bola. Eu acho bobo correr atrás da bola. Além de que eu tinha um pouco de medo de me machucar. E eu adorava irritar os meus colegas competitivos. E eu odeio esse manchete, toque, bloqueio, cortada. Crocodilo! Toque! Isso são coisas pra deixar passar. Vovô! Façam e pronto. Façam o ponto! Crocodilo! Ponto! Pronto! Dane-se! Arranquei a rede, a bolha, queimei em praça pública! Eu queimei mesmo! Queimei a bola. O crocodilo verde continua lá. Eu posso sentir ele respirando nas minhas costas. O corpo encostado no meu. Os dentes afiados na minha nuca. Ele baba. Ele baba. Beba. Eu tenho medo. Prefiro aguentar a gosma que desce pelo meu pescoço. Que gritar? Seu hálito é quente. Bem, hálito de crocodilo não cheira lá muito bem. Foi então que a onda veio. Fria. E a correnteza varreu tudo. O calor. A água de coco. Os guarda-sóis dos turistas que não estavam mais lá. As cadeiras de praia, as palmeiras. O avô preparou o café. Bolo de milho era meu preferido. Ele fez a mesa perfeita. E arrumou minha saia. Saia? Eu não entendo.
encheu. A sala estava inundada de água. Ou foi o meu xixi? O xixi é quente. Frio. Fluindo em ondas. O xixi. Eu tô gelada. Paralisada. Tinha tudo pra ser. E não foi. Muito pelo contrário. As condições eram ideais. O momento histórico. 15 de novembro. Eleições gerais. E eu finalmente votaria. Pela primeira vez. E participaria de forma inédita. Do formidável mundo da democracia. Não que seja tão formidável assim. Nem admirável. Muitas vezes é abominável. Mas ele tem sim uma coisa de mágico. Sedutor. A gente participa. A gente vota. Influi no futuro do país. Nossos desejos. Finalmente tem um valor. Mesmo que ínfimo. Imagina. Eu. Euzinha. Influindo. Decidindo. Definindo. Quer dizer... Não, pra falar a verdade. Eu não sei se eu seria assim tão influente. Decisiva. Afinal, eu já tinha decidido. Não, o meu voto seria nulo. Sim, nulo. Era o máximo que eu poderia dar. Conceder ao país. Não, e olha que eu me preparei. Eu assisti todos os debates. Eu li as propostas. Eu pesquisei a biografia dos candidatos. Você vê as pesquisas de opinião. Eu ouvi o argumento da direita. Da esquerda. E até do centro. Não, e simplesmente... Eu não me alinho. Eu não pertenço a nenhum lado. Nenhum. E assim, o nulo me pareceu a melhor opção. A minha melhor contribuição. Nesse momento da história. Eu até pensei no branco. Eu fiquei na dúvida. Voto branco ou nulo? Mas após muito refletir, eu optei pelo nulo. O branco seria como me omitir. Não, e essa não sou eu. Me omitir? Nunca. Jamais. O nulo seria como agir. Anular os candidatos. Nenhum me representa. Então, com o título na mão... E o nulo na cabeça. Eu me preparei para finalmente votar. Eu mal dormi a noite passada. Tão emoção. Ansiedade. Mas mal o dia amanheceu. Tudo já estava diferente. Radicalmente diferente. Meu pai, ele morreu. Durante a noite. Eu recebi a notícia logo de manhã. Antes da abertura do colégio eleitoral. E eu não fui votar. Não foi possível. Eu posso justificar depois. Um motivo? A morte do progenitor. Afinal, foram tantas as incumbências. E tantas as condolências. O velório. A papelada. O enterro. Não que eu tivesse esquecido das eleições. Um impossível. Era um tema recorrente no velório. Todos comentavam os debates. As pesquisas. A boca de ouro, né? O que seria melhor pro país. E é claro, também falavam do meu pai. Que homem bom que ele era. Coitado. Perdeu o rumo. Teve uma vida dura. Difícil. Finalmente vai poder descansar. Em paz. Que bom que morreu dormindo. Ele não sentiu dor. É a melhor das mortes. Isso, todos concordavam. Todos. Menos eu. Eu acho a pior das mortes.
Se imagina! Não, eu vou dormir viva! E acordo morta! Sem uma preparação! Um aviso prévio! Nada! Não, morrer dormindo não é pra mim! De jeito nenhum! Não, mas eu resolvi guardar essas considerações. Eu não quis entrar em polêmica. É, preferi permanecer em silêncio. Durante todo o dia. Era o melhor a fazer. E toda pessoa que chegava... Olhava o morto no caixão. Me olhava. Me abraçava. Expressava o seu pesar. A sua solidariedade. Sua preocupação. Sim, todos muito preocupados comigo. Como iria ser? Agora. Só no mundo. Eu escutava tudo isso como uma música distante que não me dizia respeito. Eram só palavras. Ditas num tom grave. De consternação. Em direção a mim. E eu aceitava tudo. O pesar. A solidariedade. A preocupação. Sem dúvida. Eu recebo de bom grado as suas palavras. Muito gentil de sua parte. Eu jamais vou esquecer isso. O meu pai ficaria muito feliz em saber da tua preocupação. O meu pai... Estranho ouvir falar essas palavras. O meu pai... Nós nunca fomos muito próximos. Nunca conversamos muito. Nunca convivemos muito. Mas, enfim, era meu pai. E ele morreu. Só que, no fundo, eu sei que muito pouco vai mudar. Eu vou continuar na mesma casa. No mesmo quarto. Na mesma cama. No mesmo emprego. Na mesma cidade. Na mesma vida. Nada vai mudar. Eu não sei se foi sonho. Ou foi um filme que eu vi. Ou se realmente aconteceu. Era de noite. Estava tudo escuro. Eu estava doente, com febre, dor, muita dor. E, de repente, a luz se acendeu. E um homem veio até mim. Ele passou a mão na minha cabeça, me tranquilizou e me deu um remédio, um xarope. O gosto era bom, doce. E eu disse, pai? Pai? É você? Então ele sorriu, me fez um carinho, me tranquilizou e apagou a luz. E eu esqueci da dor. Relaxei e adormeci. Exercer o meu direito de cidadã. Desta vez, nada vai poder me impedir. Não tem mais ninguém para morrer? Todos já se foram? E tudo bem. Quem sabe? Daqui a 2 anos. Tudo vai ser diferente. Thank you.
8:30 da manhã, abro os olhos. Sinto o vento frio que entra pelas frestas da janela. A claridade do dia branco incomoda os meus olhos. O corpo ainda está lá, imóvel. Agora no sofá. Ele parece não sentir o incômodo do espaço. Eu sinto falta da minha cama. Observo o corpo. Eu encho com água um regador. Rego o corpo na tentativa de que ele reaja. Alguma reação possível? Nenhuma. Nenhum novo galho brotando de lá. Ele está mais verde hoje. Às vezes o cheiro me dá náuseas. Eu acendo incenso e jogo perfume. Atravesso a sala bem lentamente. Eu vou até a cozinha. Eu preciso comer algo. O pão. O pão tá numa embalagem plástica que faz muito barulho. Abro a embalagem em câmera lenta. Eu seguro a minha respiração a cada nova ação. A tensão concentra o meu corpo. Assim o silêncio é mais fácil. Retiro o pão da embalagem. Há sinais imperceptíveis de bolor no pão. Como? Quase que meditativamente. Eu não sinto seu gosto. Tenho fome. Uma fome de quem acabou de acordar. Eu queria fazer um café, mas o cheiro do café ia chamar muita atenção. Às vezes eu me pergunto da onde eu tirei essa ideia de vir até aqui. De aceitar todas essas condições, de me subjugar, de me esconder num lugar que eu pago todo mês. O medo de ser encontrada e ser acusada de algo errado, mesmo estando tudo certo. É um contrato assinado por ambos. Um prédio antigo, comprado por empreendedores,
reformas que virão, e eu aqui, me escondendo. Eu me pergunto novamente de onde veio esse corpo. Quem era? Se teve uma história. Estava feliz ao chegar aqui. Se o caos da festa o agradou. Eu penso que somos bons amigos. Eu cá e ele lá. Não fala nada. Está sempre presente. Me escuta. Me escutou esses dias meus desejos mais secretos. O parceiro de moradia não apareceu mais aqui. Estranho. Mesmo dormindo fora, todos os dias ele passava aqui. Será que ele se mudou sem avisar? Em breve eu precisarei buscar comida na rua. Mas agora eles estão aqui. Não, eu não vou conseguir sair sem ser percebida. E mesmo que eu saia... Na volta, o barulho da chave e a fechadura velha chamariam a atenção. Eu tô com vontade de fazer xixi. Pra ir ao banheiro será mais complexo. Eu vou ter que atravessar a sala. Muito lentamente, sem fazer ruído. E eu vou ter que dar uma descarga barulhenta em algum... Mas não! Tá? Não agora. Agora escuto vozes. Eles estão falando de mim, eu sei. Eu estou com medo. Eu vou ficar aqui, quietinha. Em silêncio. Eu sento ao lado do corpo. Ou melhor, deito ao lado do corpo. Eu fico ali encolhidinha. Para que se entrarem, pensem que eu e o corpo somos um só. Eu acho que estou aqui há dias. Eles já se foram. Mas eu não sinto vontade de levantar. O corpo pesa. Eu começo a confundir quem está imóvel. Se sou eu ou o corpo. Quem realmente morreu? Eu morri. Matei algo em mim? Pesa para carregar. Eu me sinto totalmente desencaixada. Um abandono. Só. Só que não. O corpo tá aqui. O meu corpo tá aqui. Eu tenho o desejo de me embrenhar no corpo. De encaixar. De sentir ser alguém. Meus braços estão frios. Thank you.
diretor Rubens Herwald. Muitíssimo obrigada pela presença e boa noite. E avisar também que se vocês quiserem conversar com a gente vai descer pro térreo, então, porque aqui não dá para ficar, então a gente desce todo mundo lá pro térreo. Ah, então, super dispostos a conversar. Obrigada. Obrigada.